Olá, bem-vindos a mais um Momento C. Vamos conversar sobre a exclusão de documentos no sistema. Caso você tenha criado um documento vinculado a um processo no SEI e você precise excluí-lo, é possível. Entretanto, essa exclusão só pode ser feita em algumas condições que garantam que os documentos ainda não tenham sido oficializados e, consequentemente, não tenham gerado direitos ou obrigações. Vamos falar sobre elas. Um documento pode ser excluído pela unidade que gerou este documento caso ele tenha sido criado e não esteja assinado, ou tenha sido assinado e o ícone indicativo da assinatura seja a caneta em cor amarela, porque isso indica que o processo não foi enviado ou não foi aberto por outra unidade. Ou seja, ninguém externo ao setor onde o documento foi gerado teve acesso a ele. Então, ele pode ser excluído. Caso o documento seja um documento externo, ou seja, um documento que não foi gerado dentro do SEI, e sim anexado nele, ele pode ser excluído pela unidade que incluiu no processo. Aqui, a regra é a mesma. Você só vai conseguir excluí-lo se ninguém tiver visualizado o documento. Outra informação importante é de que a exclusão do documento, apesar de retirá-lo da árvore do processo, ficará registrada no histórico do processo. Após explicarmos as condições e impactos da exclusão de um documento no SEI, vamos aprender como fazer? Com o processo aberto, na árvore do processo, lateral esquerda da tela, você deverá clicar no número do documento a ser excluído. Na sequência, basta clicar no ícone Excluir. Se este ícone não estiver visível, é porque o documento não pode ser excluído, ok? Assim que você clicar nela, aparecerá na tela a mensagem Confirma a exclusão do documento? E caso você esteja certo que deseja excluí-lo, é só clicar em OK. Pronto, ele desaparecerá da árvore do processo. Muito bem, você acabou de aprender como se faz para excluir documentos que ainda não tenham sido oficializados e, consequentemente, não tenham gerado direitos ou obrigações. Caso você queira cancelar um documento que já foi assinado e visualizado por outro setor, você vai precisar gerar um documento com o nome Despacho de Cancelamento de Documento, para tornar sem efeito o documento anterior. Para mais informações, acesse o portal sei.alesc.sc.gov.br ou entre em contato com a nossa central de atendimento SEI. Bom trabalho e até o próximo Momento SEI!